Ana, espero bem que vocês estejam todas bem e os meninos também. Vamos agora arrumar tudo, empacotar tudo que está na sala de estar. Só vai ficar os móveis aqui. O Luís também está presente, está-me a ajudar e espero bem que vocês gostem. E ao fim eu volto outra vez. Vamos lá, porque o tempo é muito curto e passa depressa. Para o Natal também, se for fazer decorações, se vocês tiverem dois copos ou três copos, é igual, que não usem, guardem e depois vou-vos mostrar o que é que vocês podem fazer com este assim, para ir decorar. Sabem o que é isto? Isto é russo. É assim, como é que se abre isto? É. Eu depois mostro-vos a outra casa. Assim, é assim, olha. É como é que isto? Não tenho força. Abrem para cima. Chama-se matrioshka. É matrioshkas, pois tem. Assim eu estou a ver, Luís. E depois... então, não tô... agora estou a ver. E depois abre-se e elas vão sempre ficando sempre mais pequeninas. É. Depois lá, na casa nova nós depois mostra-se. Mostra-se. Isto é madeira. É tudo em madeira. E pronto. E é isso. O que há? A sua cá em casa. Pronto. Estão a ver. Que lindo, que lindo, que lindo.
como os outros colegas. Os outros. Isto para fazer caipirinha e morrito não há coisa melhor. Vou-vos a dizer, foi a melhor coisa que se comprou. É assim, estão a ver? A melhor coisa que se comprou neste copo. No verão. Aí já compramos a nossa frigideira, né? Que é a nossa, não frigideira, não. O nosso frigorífico, né? É. Eu não sei como compramos o frigorífico grande. Eu não sei qual é, como é que é. Pois bom, pois bem. A gente morre quando tiver tudo. Ai, a casa vai ficar um sonho. Casa nova. Por tudo que a gente tem mais de comer, vai ficar um sonho. Agora sim, vamos. Agora está para decorar também. Agora sim, uma casa. Estas que são pesadas. Estas foram do nosso casamento. Estavam em cima da mesa para darem uns beijinhos. É, se queriam um beijinho, eu tinha que ficar mexidinho. Eu tinha que ficar. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Sabe, sabe. Aí estão. Eu vou-lhe cair. Estás-me sempre a virar os meus pés. É. Sempre. É melhor se este aí. Está me já. Quando brincava muito com o. Estava sempre a brincar. E olha aqui com a chupeta dele. Bom, mas ele gosta muito da chupeta. Tem igual agora a chupeta guardada. Porque senão anda sempre de chupeta. Olha. Uma tábua assim. Estão a ver? Com uma vela. Com um Pai Natal. E verdes aqui dentro com umas bolinhas vermelhas já fica um arranjo muito para enfeitar. Coisa simples. Coisa simples e isso consegue-se arranjar barato e qualquer lado. Se tiverem em casa. Eu vejo quatro as pessoas têm em casa. Que isto é antigamente era para o leite. Estas velas também. Um pacotão das cartas que se podem partir. Este cristaleiro é de prata. Estão a ver que tem um empalo todo. Está todo amarelado. Na outra casa eu pus limpo tudo. Mostro onde é que eu vou pôr isto aqui. Ali vai para uma cima de uma janela. Uma planta verde. Vai ficar muito giro. Também assim. E agora? Agora que nós vamos ter muito com tela, eu tenho que ter uma caixinha pequenina. Estas coisinhas. Se calhar vou buscar uma caixinha e vou buscar. Esperem lá. Agora vamos virar lentamente para não partir nada. E vou por dentro de um jornal. Estão a ver? São assim bolinhas de cristal, olha. Fica muito bonito. Isto é um tronco de uma árvore, estão a ver? Que é assim. Cortei-o, pintei-o e fiz para um arranjo. Isto no Natal fica muito giro, porque no Natal penduro aqueles cristais, mas penduro com bolas, que eu tenho bolas de vidro, fica muito giro
e brilham muito, fica muito giro o efeito. Pronto, agora vou aqui. Estão a ver a sala, esta sala de estar, só deixei aqui umas, estas velinhas, depois ainda arrumo-as, mas não vou deixar, só vou meti-las quando for antes da mudança. Já tiramos tudo da janela, já tirei tudo aqui deste arranjo, estão a ver. Depois estas coisitas vou levá-las assim pessoalmente, preciso de caixas. Pronto, aqui já está tudo arrumado. Aqui já tem as caixas, esta caixa de baixo tem as coisas da cozinha, que são as formas, mas ainda preciso, vou fazer uma torta, um bolo de aniversário agora para terça-feira para uma senhora do lar que faz 90 anos. E aqui está o armário, também já está todo vazio. Pronto, vou-vos virar, vou continuar na cozinha a fazer o jantar, vou-vos levar um bocadinho, mas depois vou desligar este vídeo porque senão fica muito longo, e o vídeo continua amanhã com as divisões da sala de jantar e com a cozinha, e vamos arrumar um bocadinho o quarto, porque domingo vamos para cá, vou tentar arrumar aquilo tudo para ver se este fim de semana conseguimos arrumar a maior parte tudo, porque sábado, amanhã, 3 semanas mudamos, e assim o tempo passa muito, passa tão, voa, e se não conseguimos estar pronto com as coisas todas empacotadas. Pronto, vou-vos agora levar um bocadinho a fazer o jantar, espero bem que vocês gostem, vamos lá. Pronto, espero bem que vocês tenham gostado. Se gostarem, não se esqueçam de pôr aí um like, que é muito importante, de comentarem, que também é muito importante. As meninas novas e os meninos novos estão sempre a chegar no nosso canal. Se não se inscreveram, inscrevem-se para não perderem conteúdos nenhum agora que vêm da casa nova. De resto, não vos vou amassar mais, vou-vos dar um grande beijinho e até ao próximo vídeo. Tchau, tchau!